quadrilheiro chegou junto com o puxador. No arrasta-pé, festa junina começou. Um super carro e muito dinheiro por apenas R$2 é só no São Paulo da Sorte Quinta. Só no quarto prêmio tem um Onix Hatch. É um carro lindão. E ainda tem muito dinheiro no primeiro, segundo, terceiro e no giro. Comprando este título, você pode contribuir com o Instituto Ronald McDonald. A sua sorte vai brilhar no arraial. São Paulo da Sorte, puxa, vamos sonhar.